Olá, amados! Eu vim falar pra vocês que essas gameplays que vocês assistem aqui no canal do YouTube vem da live que eu faço no Facebook, fb.gg/yuka. A live agora tá com um novo horário, começando às 18 horas, indo até às 2 da manhã. Tem bastante coisa na live, solo Q, quadro com subs, podcast. Tô finalizando vários jogos de console, Switch, PS4, PC, tem tudo. Então, dê uma passadinha lá, você vai ser muito, muito, muito bem-vindo e um ótimo vídeo pra você. É nóis! Gente, eu achei a solução pra não chutar na solo Q. Vocês querem aprender? Qual a solução? Que tá! Não jogar. Não, calma. Ó, seguinte. Mas você tem que ter um duo, tá bom? Tipo assim, não tem como. Você tem que ter um duo. Eu vou mostrar como, tá? Primeiro passo, você tem que baixar um programa chamado Clownfish. O segundo passo é fazer isso daqui. Oi, pessoal! Não, Gwen. Você é grossa, por acaso? Não vejo porque você não vai entender nada que a outra pessoa tá falando, né? Amiga, eu tô obcecada nessa sua voz. 5 minutes later. É um programa que eu baixei. Chama Clownfish. Ah, já ouvi falar, já. Tem um monte de negócio. Tem um monte de voz, sim. Tem um da velhinha que é muito engraçado. Da velhinha, tem que ver. Eu peguei Silas! Por que eu peguei Silas? Gente, por que eu peguei isso? Meu Deus, eu achei que era pra banir. Bom. Uma vibe. Bom, gente, eu voltar ao normal, pronto. Ai, nossa, que bom, não aguentava mais. A trollzinha BR. Para, garoto. Não. Qual que é o perfil do Silas, Luca? Game, porque eu não consigo. Mas eu sou um singer de aqui, gente. É uma festa. Eu amo, it's a party. Upo W por essa vida toda no meu skill, vai. So where we go? E você quer ser meu namorado? Ai, que bom que alguma lane ganhou, porque né? Já já a Evelyn chega aí, a Evelyn. E eu. Meu Deus, a Evelyn tá, que é babado Ziggs, é? Que porra é essa, cara? Meu Deus, que mina amada! Mano, eu vou, velho. Vai. Não! Boa! Espera na base, é tendência. Essa música é muito boa, gente. Ai, porra, velho! Ai, eu odeio a minha vida. Mano, o cara fica perseguindo mesmo, né? Exatamente, a minha jungle é assim, qualquer um pode entrar. Nossa, eu vou pegar todos os minions. Tá. Eu estou cansada da sua vida. Da minha vida. Da nossa vida juntos. E desse pinguedão balança que você fica me mandando também. O que é aquela no céu? Tava amarrando meu cabelo e esse bardo vem me mandar perguntinha. Como assim? Ele mandou um sinal de pergunta. Ele pingou, assim. É. E a minha lane também. Você já ouviu falar do 2v1 mid? É o Zig e a Evelyn. É. E o Sing. E o Sing, Jack. Esse pequeno detalhe. Sing, não? Singuedão. Ai, eu tenho ameaça, eu sou muito ruim. É, aparentemente tá todo mundo passando dificuldade nessa quarentena, né? Uma vibe, né? Vibes. Ai, ai, como eu morri! Amada? Mata ele, mata ele. Outra base! Ele não tem. Obrigada. Ziggs aí, descendo. Ziggs aí, ele tá sem barreira, viu? Ele já voltou, mas não era pra voltar, não.
Meu Deus, eu disse. O quê? Ah, é. É que ele e a Evelyn, é tipo. Ele e a Evelyn são a Kindred, amiga. Caralho. É tipo, não como sem o outro. É esse conceito. Bibinho e Topinho é o comeback das lendas. Vocês vão aleatoriamente no Reddit. Isso, amiga, fala mais alto. Pra Evelyn ouvir. Ah, velho. Doida. Então tá. Foi mal. Pam, pam, paralhão. Não, minha filha, você não vai ficar aqui. Tava sem um negocinho. Flasha mesmo sua arrombada de merda. Tá com medinho, é otário. É. Lixosa do caralho. Dá pra matar ela? Ah. Nossa, como eu morri? A Evelyn tá aqui já. Ai, eu quero matar esse povo. Ai, que eu amo o conceito. Sempre vai se dar. Muito bom, Chico. Ah, mano. Aí você vai ter que negociar com a Evelyn. Calma, calma. Ela não tá aqui, não. Ela não tá aqui, não. Ó, ela ali, ó. Atrás de ti. Mata, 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 mata. Tá todo mundo aqui. O que que é? Meu Deus, tá na mãe também. Pô, a gente simplesmente tá GG. Nana. Nossa, ela vai. Ai, morri no quê? Mano, o cara vai dar GG, tá? Deixa eu tentar ver alguém aqui. Ai, ela dá pra gente. Ela não me mata, nem ela querendo, mas com três ults, realmente, eu morro. Ela não me mata, não, mas com três ults, eu morro. Agora me meitar alguém aqui, garota. Ó. Minha arma tá meio merda, mas... Meu Deus, a velocidade do boneco! Nossa, que isso, ceninha. Que isso, garota. Boa, cara. Cara, meu Deus, velho, eu tenho um alvo na minha cabeça, velho. Tem muito alvo na minha cabeça. Dá pra fechar eles aqui, hein? É, tem que ai, ir atrás. Ai, que porra é essa? Porra, ele nunca vai pro lugar que eu acho que ele vai. Foi um bom flash. Foi uma boa ult. Ai, eu amo. A base. Faz... Vem cá. Volta, Queen, volta. Eu não tanco. Não, tipo... Queen, volta. Ai, GG. Tô aqui, mulher. Volta pra base. Ah, eu cheguei a voltar aqui. Não. Vem cá, Singed, vamos. Eu tô indo. Vem, Singed, vem. Só vidinha, vem. A vidinha dele, Blaine. Aham. Nossa, depilou, viu? Exatamente. O lema da minha vida. Boa. Opa! Amada! Ninguém viu. Pelo falsete da Ryuka. Amada! Deixa eu fazer aqui uma coisa. Tá safe. Eu preciso gastar essa arma aqui, mano. Olha aqui a Evelyn! Olha a palhacinha! Bom flash, Evan. Ai, para, não passa o fim. Como que é o nome dela mesmo? O nome dela é Evelyn, não é? Conheci ela na jungle. Deus e Singed.
Eu acho melhor a gente vazar. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Mano, você não me mata, velho. Você não me mata. Eu matei ela como? Não sei, mano. A pobre da Karen. Ai, eu só pago a conta. Olha aí. Nossa, sabia. Eu tô aqui. Não consegue, né, Evelyn? Pois é. Fácil mesmo. Pois é. Acabou! Alô? Ah, alô? Oi, oi, oi. Alô? Deixa eu te chamar. Oi. Letícia, né? Você é do segundo? Ah, eu sou a Brine, eu sou do primeiro.